Leitura de e-mails, quem quer fazer? Quem quer mandar um e-mail aí? Vamos lá, quem quer mandar um e-mail aí? Só queria pegar o microfone, é isso? Olha, eu queria pegar o microfone. Gente, olha, tem feedback, a gente fica triste. Eu me fico. Queria saber como é que está a audiência do podcast de vocês, como é que vocês falaram bastante feedback do público. Como é que está mais ou menos a audiência do podcast? Quer responder isso aí? Primeiro, aqui você tem mais? Então, a nossa audiência é, primeiro, vamos dar uma relação comentário ou comentário download, tá? É, a média de comentário para cada download é por volta de 0,5 a 0,5%. Então, você vai ver muito um comentário, que sempre tem comentário, que mexe com seu comentário, vai ter pelo menos 10 mil downloads. A nossa média hoje, um mês, é entre 3.500 e 7 mil downloads por episódio. Por que essa diferença? Nós temos três tipos de programas. Nós temos o Diário de Bordo, que é um programa de comentário de filmes, de jogos, livros, etc. Tal. A gente tem um podcast com o Papo Pirata, que é um feedback, ou seja, a gente lê todos os comentários dos ouvintes no blog e interage com eles. E tem o PirataCast, que é o nosso site principal, que é o nosso podcast principal. Esse sempre tem mais downloads do que outros outros. E temos também os episódios antigos, né, que ficam lá no site. Acaba totalizando uma média de 20 mil aí por mês, no total. Isso, 20 mil downloads. O que acontece? A gente pode dar dois números. Existe um ouvinte que já está acompanhando a gente, então esse número é mais ou menos fixo para cada cast. E existe um ouvinte novo. Esse ouvinte novo, pegando desde o começo da gente, é o papo, o ouvinte pegando todo o material desde o começo. Então ele acaba chegando e vai chegar no final do mês, você tem 20 mil, 25 mil downloads num mês. Mas dos casts mensais, é mais ou menos isso que eu faço. Essa é uma propriedade que o pessoal chama de cauda longa, né? Isso. Os episódios antigos ficam, os ouvintes novos, às vezes chegam o episódio, chegam o podcast para o tema que nós tratamos há 1, 2 anos atrás, aí se interessa, vai ouvir o outro. Então, quer dizer, o consumo dos nossos podcasts não são só os episódios novos. E também quando alguém descobre um podcast, ele vai comentando com os amigos. Então, pô, você já escutou o podcast? Não, ele já sabe que o cara escuta. Se é ouvir mesmo, é o podcast. Então, acaba que aquele ouvinte novo que descobriu, ele leva para pelo menos 2, 3 amigos dele seguindo o podcast. Agora que a questão também de audiência, ela é relativa, porque um podcast de nicho pode ter, por exemplo, 3 mil downloads, e isso é uma quantidade muito grande que atinge aquele nicho. Um podcast mais genérico pode estar na faixa de 50, 60 mil downloads, também está atingindo uma quantidade curta, que de certa forma é equivalente àquele outro de nicho atingindo 3 mil. Então isso varia bastante. Esse aspecto cada longa, você vê de maneira clara, por exemplo, o Papo de Gordo já passou de 50 episódios. Tem maluco que pega do primeiro e ouve um por um. Pois é. Maluco, falei. E os episódios tem em média uma hora e meia, então você vê aí que a pessoa não tem vida social. Se bem que a vantagem do podcast é que o sentido que ele te exige é a audição. Então você pode estar no ônibus ouvindo o podcast, você vai poder estar no ônibus lendo um blog, mas aí dependendo do ônibus que você pegou, você não vai ler mais no meio do caminho. Você poderia estar vendo um blog, mesmo problema, mas ouvindo lá discretinho, tranquilo. Dirigindo o carro você pode também. Você no trabalho, muita gente faz isso no trabalho. Tem gente que criou o hábito de, ao invés de ouvir música, ouvir podcast. Exatamente. É uma coisa muito boa, vale muito a pena. É uma referência paprigondo.com.br ou malpirata.com, que o podcast está quase lá. Vai voltar, estou prometendo. E uma coisa que as pessoas fazem também bastante é se exercitar. É uma coisa que nós quase fazemos. Oh!
Demais. Eu não sei como já teve gente que falou que estava na esteira ouvindo papo de gordo sobre comida. Aquele que a gente fez sobre comidas gordurosas, comidas loucas, bizarrices gastronômicas, a pessoa na esteira ouvindo aquilo. Como alguém numa esteira está ouvindo falar de milkshake de albino? Adiantou? Peraí, leitura de e-mail, vamos fazer com a razão. Acontece. Ou você chupou a balança, cara. Você cortou teu estômago fora pra poder ficar magro. Ah, pois é, eu trapaceei, né? Trapaceou uma ligação direta. Se eu tivesse trapaceado também não dava. Mais alguém? Vamos lá. Você nunca viu o chat interno do PirataCast. É um mimimi do desgraçado que já foi. É um mimimi do tijolo, é um mimimi do casamento, é um mimimi da, qualquer coisa que tem no dia que dá problema pra ele, ele vai reclamar. Mas o ouvinte nunca é chato, cara. Às vezes o ouvinte não tem que a proposta do pede. Peraí, vamos lá. É o único que consegue ir e voltar. É gordo. Mesmo os motivos, tem alguns comentários assim, ah, eu não gosto nem do programa, por causa disso, disso. E tem alguns sim, simplesmente comentam, ah, lixo, ah, é o convidado e tal, por exemplo, o Paulo de Gordo, teve uma examinada de cepões, ah, não gosto, vou ouvir, só comenta lixo. É esse tipo de comentário que eu quero saber, se me irrita mais ou a piada do livro. Estressa um pouco, tá? Pelo menos no começo você estressava bastante, mas depois você começa a relevar, porque você vê que o cara tá ali só pra zoar mesmo, o cara só quer falar, ele não tá afim de te dar um feedback mesmo, construtivo, sabe? Então, e outra, às vezes ele acaba gerando aquele zoom no próprio post lá do blog, né? Então às vezes o cara vai te defender, fala, não, não é assim não, os caras ficaram isso, isso acontece direto, tá? É legal falar dos comentários que são inúteis, a gente não considera nada inútil, e não é. Não está falando da boca para fora mesmo, não. Porque o PirataCast, pelo menos, a gente fez o Papo Pirata só para isso, justamente para poder discutir sobre todos os comentários que a galera manda, sem atrapalhar, vamos colocar assim, o podcast principal, que seria o PirataCast. Então, pô, tem Papo Pirata que já teve, acho que 2 horas, né? 1h40. Você editando, teve que ter 2h30. Eu entrei no Papo Pirata, na edição do Papo Pirata, para exatamente limitar ele 1h30. Como o Jabuco chegou e teve a capacidade de fazer um Papo Pirata com quase 2h40 no coração. Então eu falei assim, não dá, a gente tem que editar isso. Mas é sério mesmo, o hater, o cara que faz um comentário ruim, ele está te ajudando mais do que ele acha que está trabalhando. Porque aquele comentário vai interagir muito mais com o seu, para te dar apoio, do que se não tivesse hater. Depois que a gente fala de vez em quando, pô, o Pirata Cash precisava de bem também, que gostasse de todos os episódios, para ter mais comentário ainda, porque a gente percebe isso em todos os podcasts. Quando tem um comentário que fala assim, programa ruim, só que é todo, então o cara, poxa, mas aquilo foi legal, poxa, mas aquilo foi isso, o cara, pô, cara, deixa ser bom, só que é todo. Então, é muito mais interessante você ter um trollzinho de estimação do que você não tem comentário comum, por exemplo. E no Skype é mais fácil, porque a gente diz que está com lag e começa a falar em cima, né? Não pode reclamar. Mas vamos lá. Todo comentário é útil, você tem que te falar a verdade, e você tem que saber como lidar com aquela pessoa. Se a pessoa chegou reclamando, não fica puto nesta mão. Pode até ficar muito irritado, xingar o cara, e depois respira fundo e responde. Às vezes a pessoa só entendeu errado, às vezes a pessoa não gostou daquilo especificamente, às vezes você até errou mesmo. Aí você agiu errado na maneira de apresentar algo. Um dos papos que mais teve comentários reclamando foi sobre bullying.
que a gente falou uma frase lá que muita gente entendeu de forma descontextualizada, que era do bullying formador de caráter. Só que tinha toda uma explicação por trás do que queria dizer sobre isso. Só que muita gente focou na frase e reclamou. O e-mail reclamando foi a chance que a gente teve de responder esclarecendo a pessoa. E a maioria dessas pessoas entendeu o que a gente quis dizer. Só que o erro primordial não foi da pessoa que não entendeu. O erro primordial foi nosso, de não ter entendido que poderia ter esse risco e deixar mais claro ainda, ou até cortar se fosse o caso. Não é um caso desse, especificamente. E outro ponto é que, quando o ouvinte percebe que seu e-mail foi lido, ele fica feliz. Muita gente chega o e-mail, a gente, o Dudu, responde, e a pessoa, às vezes, manda de volta dizendo, poxa, achei que vocês nem iam ler. Então, uma coisa que valoriza, uma coisa que aproxima o ouvinte também. Isso é muito legal. Eu hoje só mando um comentário e-mail em podcast de amigos e pra galera que eu acho que vai ler. Porque tem coisa que eu acho que, como vai mandar? Porque não leu da primeira, não leu da segunda, não leu da terceira, não vai ler da minha 57ª vez. Deixa pra lá. O pessoal estava falando de troll, hater, né? Podcast está passando por um período complicado, justamente por causa de hate. Nós estamos aí, já ultrapassamos um ano e temos o DDoS acontecendo todo mês. Deus nos derrubando há um ano. E o cara podia chegar pra gente falar, abrir o coração pra gente, né? Ia ser tão legal se conseguiria resolver o problema. Então, quer dizer, existe um tipo de rei que é destrutivo, entendeu? O cara que realmente sabe, sei lá, por que ele vem com esse tipo de mágoa no coração dele. Mas o camarada que vem, que não entende o que foi falado, ou realmente tem um ponto de vista diferente, isso normalmente agrega a discussão, entendeu? E faz, tem tudo a ver com o que nós estamos falando aqui. Justamente com essa facilidade de interação que essa mídia tem. É exatamente isso. O Golpe Gato também sofreu um ataque desse, um espírito de pouco também, desgraçado, atacou a gente. E graças ao Gabriel Smitinho, que estava até agora há pouco sumiu, a gente salvou a gente mesmo de continuar esse ataque e voltar para o